emoção, vibração, garra e determinação. Um show de coreografias e musicalidade aqui no seu canal Banda Show. We'll be right back.
deserte, as máscaras que nós escondíamos nos pedem, e nos pedem muito. Vamos lembrar que o tempo passa e através das alegrias, e o livro sai do peixe branco que não é. Pode não ser a mulher principal, pode não ser o caô do casal, pode não ser a espada, nem a falta do dinheiro. Agora,